Falar um pouco para vocês da minha infância aí, cara. Sou um cara que passei minha vida toda estudando numa escola pública. Escola. Ah, é. Tá mais pra zona de guerra. Lá era aluno saindo na mão com a tia da merenda. Fala, macarrão com salsicha de novo. Não, não fazia lição, o professor te dava cabeçada. Falei, aí, loucão, não vai copiar o bagulho? Coloca. Caralho. Não, a coordenadora da escola, a dona Dalva, usava boné. Diaba reta. A gente não tinha recreio, tinha banho de sol. Antes de entrar pra aula, a gente não cantava hino nacional, tinha pra fila e puxava. A lua cheia, clareia as ruas do Capão. Uma coisa que eu fazia na minha época de escola, assim, pra mim é a melhor coisa, a melhor fase, assim, do período escolar, assim. Não sei se alguém fazia. Alguém jogava um truco na sala de aula aqui, velho? Não é a melhor fase da vida, irmão? Quem nunca entrou na sala de aula, bateu na carteira e gritou meio pau, não sabe o que é viver a escola, na boa. Melhor fase, velho. O problema é quando chegava em casa, tá ligado? Minha mãe falava, e aí? Como é que foi a aula lá hoje? O que você aprendeu lá hoje? Falava, ah, aprendi que não pode pedir truco na mão de 11, né? Não acredito, você tava jogando baralho, Diego, é isso? Sua vida, seu futuro vai ser esse agora ou porra? Eu falei, não, mãe, tô brincando, tava copiando a lição, tava estudando, que eu quero vencer na vida, quero ser alguém aí. Falou, sério? Eu falei, não, é blefe. Eu era bom no bagulho. E toda a escola, velho, toda a sala de aula, não importa se é a escola pública, tá ligado, particular, toda a sala tem um moleque playboyzinho. Geralmente é um loirinho do olho azul. Aquele torzinho do caralho. Que tinha aquele lápis que entortava, lembra desse cuzão, mano? Como eu odiava esse moleque com lápis que entortava, velho. Quando ele chegou a primeira vez, que ele falou, ó, ó, que minha mãe me deu... Falei, caralho, o maluco é um X-Men aqui, velho. Como é que você fez isso aí? Falou, minha mãe me deu. Só que eu era aquelas crianças meio invejosas, tá ligado? Fiquei o dia inteiro com aquilo na cabeça. Falei, eu preciso desse lápis. Preciso ter esse lápis. Preciso desse lápis. Cheguei em casa, vi minha mãe, a primeira coisa que falei, mãe, eu quero um lápis que entorta. Falou, enfia no cu que entorta, mano. Boizão. Só que aí no outro dia ela comprou o lápis, né? Porque a mãe é assim, dá o esporro e dá, né? Fala, tá aqui, ó, toma aí o arrombado do caralho. Leva essa porra aí. Só que aí foi minha vez, chegar todo pá na sala. Falei, ó... Que minha mãe me deu. Ah, quebrou. Tinha um macete que eu não sei até hoje.